Pronto, vocês já estão como tem percebido, só falta 9 jogos para Corinthians ser campeão, porque estamos na 28ª rodada. Na 28ª rodada falta até a 38ª rodada. De cá para lá vamos fazer as contas, olha. Percebam bem, vocês botam no alfabeto. 28, 1, 2, 3. Vamos, Globo. Ajuda, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, só foram 11? Com a 28 fica 12, né? Dó. Deixa eu ver aqui. Espera aí. 28, 28, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oxe, que. Não. Cadê a calculadora? Lascou. Calculadora. 28 para 38 é 10. Mas eu vou botar 28 menos 38. É 10, pronto. Aí 10 vezes 3 são 30, né? 30 pontos. Pronto. Se o Corinthians fazer 30 pontos, ele vai para 88. Vai para 88, o Santos vai para 80. Vai para. Se o Corinthians fizer. Se o Santos fizer, vai para 78. 78 para 98. Vamos botar aqui tudo no cantinho, tudo para fazer tudo certinho. A diferença do 58 para 48 são quantos pontos? 10 pontos. 10 pontos significa o quê? Gentalha do Corinthians. 58. 48. Dó, bem paz. Vamos lá. Igual. É igual. 3. Mais 3. Mais 3 e o empate. Não é a vantagem do Corinthians? 3 vezes 3. Não. 3 mais 3, 6. 6 mais 3, 9. E 9 mais 1, 10. Essa aqui é a vantagem do Corinthians. Em 10 rodadas, Corinthians tem 10 pontos de vantagem. Aí pronto. Menos 10 fica um tanto. Só faltam 10 rodadas, então 7. 7. Pronto. Se o Corinthians vencer as 7 rodadas que faltam, ele vai ser campeão. E vai ser em qual? Aqui, ó. 37, não. Eu vou contar essa merda aqui de novo. Vamos lá. 28. 28. Se ele ganhar essa. Uma. Se ele ganhar contra quem? Contra o Grêmio. Vai ganhar. Dois. Três. Contra quem? Contra o Botafogo. Três. Botafogo. Contra quem? Ponte Preta. Quatro. Contra quem? Ponte Preta, Palmeiras, 5. Aí contra quem? Atlético Paranaense, 6. E contra quem? Havaí. Pronto. O Corinthians vai ser campeão dia 11 do 11 de 2017.
Aí todo mundo já sabe, né? O Corinthians pode entregar o jogo pra vender, né? Se algum time tá desesperado, quem é que tá mais desesperado nesse jogo aí pra comprar um jogo do Corinthians que vai ser campeão? Avaí não tem condição de comprar um jogo do Corinthians. Deixa eu ver qual é o outro time que tem condição de comprar um jogo do Corinthians. Bom, o Atlético Paranaense tem condições de comprar. O Atlético Paranaense tá ontem. Não, Atlético Paranaense não vai comprar não. Tá na metade da tabela, não. Qual o outro time que pode comprar? Palmeiras vai comprar. Corinthians vai perder para Palmeiras. Pode apostar. Mesmo no Pacaembu ou no Itaquerão. Qual outro time que Corinthians? Ponte Preta, não. Vai perder do. Vai perder para Ponte Preta. Não tem condição não de comprar não. Vamos pro próximo. Botafogo. Botafogo tem metade. Então vai ser um empate. Vai dar metade para dar um empate. Comprar o Corinthians, né? Vamos lá, o próximo. Grêmio. Não. O Corinthians vai vencer porque tem uma rixa com aquele camarada técnico, o Renato Gaúcho. Vai vencer. O Corinthians vai vencer essa rodada. E a 28, Bahia. Bahia não tem condição. Do Nordeste não tem dinheiro, meu irmão. Tem dinheiro não. Pode chorar. Olha, time nordestino são todos Série B. Nenhum quer ir pra Série A. Porque se fosse tudo pra Série A, a Globo só ia passar na Série B. Time nordestino não presta. Botafogo da Paraíba não presta. Ceará, Fortaleza. Nenhum time desse Nordeste presta, meu Deus do céu. Nenhum. São todos corruptos. Todos corruptos. Todos corruptos. Fluminense. Vai pagar pro Corinthians. Vai tirar da Unimed, mas vai pagar. Flamengo. O Flamengo também vai pagar o Corinthians. Vai pagar pro Corinthians pra não cair o negócio e tal. Qual o próximo? Atlético Mineiro. Atlético Mineiro tá onde? Não, esse aí vai perder pro Corinthians. Não tem condição de pagar no Corinthians, não. 38. Qual é o próximo time? Sport. O Sport vai cair porque não tem dinheiro, não. O time do Sport não tem dinheiro, não tem condição de fazer nada. E pronto, deixa eu ver aqui. O Corinthians vai ganhar lá perto do Avaí com esses pontos. O Santos não vai alcançar mesmo, vai ficar, vai descer mais um. O Cruzeiro vai subir mais um pouquinho para ajudar o Flamengo. O Grêmio fica ou não fica aí? Acho que vai se reforçar mais um pouquinho. Palmeiras vai comprar a Libertadores. O Botafogo também quer comprar a Libertadores. Aí pronto, vai ser esse sistema aí. Botafogo que tá com investidores do Rio Carioca ali, Flamengo também, Atlético Mineiro, tchau. Vasco, não sei porque não caiu. Tem muito evangélico por lá, eu acho que é Deus lá ajudando ele. Atlético Paranaense também, lá gente do Pará, é muito evangélico. Esporte, gente do esporte que só tem católico, católico não vê isso não. Vitória, que é macumbeiro também, não. Chapecoense, não era pra estar aí. Mas também a metade do time Chapecoense morreram, né? Todos os evangélicos morreram lá. Bahia. Os baianos. Macumbeiro vai cair de novo. Ponte Preta. O time é o auxiliar dos paulistas, que ajuda os paulistas, né? É um time auxiliar que ajuda os paulistas. Fluminense. Esse aqui é um time católico. Todo mundo tem católico lá, aquele negócio. Teve jogado lá. São Paulo. Um time evangélico até, devia até subir, mas se lascou. Avaí também é evangélico, vai cair. Curitiba também é evangélico, vai cair. E Atlético Goianiense também que é evangélico, é. São Paulo que é metade evangélico, vai cair. Avaí que é totalmente evangélico, vai cair. Curitiba vai cair. E Atlético Goianiense também vai cair, que é quatro times evangélicos vão cair. Agora os times católicos, deixa eu ver. Corinthians é católico, Santos é católico, Cruzeiro é católico, Grêmio é católico, Palmeiras é católico, Botafogo, Flamengo é católico. Ai.